Olá pessoal, o meu nome é Vitor e hoje eu vou ensinar você como fazer utilizações de espaços em branco das notas fiscais eletrônicas. Hoje eu estou sem vídeo, sem câmera na verdade, então eu vou só colocar uma foto na tela para você ver quem eu sou, para você lembrar de mim, e vamos direto para essas inutilizações de nota fiscal eletrônica. Primeiro você vai abrir aqui o emissor, acho que o meu já estava aberto. Ele só fez lembrar aqui para mim que estava aberto. Vamos pegar aqui o emissor e vamos clicar aqui na empresa que a gente vai iniciar as inutilizações. Então você clicou na empresa, foi iniciar, notas fiscais, inutilizações. Para você entender direitinho como funcionam as inutilizações, eu vou colocar um vídeo aqui embaixo que eu falo um pouco sobre elas. Mas se você ver aqui nas gerências de notas, você vai ver, clicar aqui em pesquisar. Que emitiu uma nota 1, uma nota 2 e uma nota 4. A nota 3 eu não emiti, ou seja, eu preciso inutilizar ela. Se você quiser mais uma vez entender como funciona a inutilização, vá no vídeo que eu vou colocar aí na descrição. Depois você vem aqui, ó, notas fiscais, inutilizações, inutilizar faixa de numeração. Aqui você não precisa saber de fato qual é a numeração que você não fez. Basta clicar em pesquisar, que ele vai inutilizar para você. Se você emitiu uma nota em um outro emissor, por exemplo, aí você vai ter que lembrar de cabeça, vai ter que saber qual é a numeração que você vai inutilizar e vai ter que colocar aqui nesses espaços. Então, a série da nota que você vai inutilizar, número inicial da nota que você não emitiu, número final da nota que você não emitiu. Vamos imaginar que você tinha que emitir a nota 5, 6 e 7 e você não emitiu elas por algum motivo. Você colocaria aqui da 5 à nota 7. Da série X, por exemplo, da série 2. Nesse caso, eu não preciso fazer, porque eu vou clicar bem aqui, ó, e o sistema já coloca para mim, porque ele já sabe quais são as brechas do próprio software. Eu vou clicar bem aqui, ó, em inutilizar. Sim. Vou dar uma justificativa. Normalmente é problema no sistema. No sistema. Ou o cliente desistiu da compra, etc. Então você pode colocar aqui essa informação. Aí você aperta OK, você digita a senha do certificado digital. Espera ele carregar. Aí ele vai carregar um pouco, ele vai conectar com a internet. Depois ele vai dizer que a faixa foi inutilizada e você está livre de multa. Nesse caso aqui, a minha série era 2, o início da faixa era 3, o final era 3 também, porque eu só esqueci uma nota. Vamos finalizar, fechar. E é isso. Bem, pessoal, obrigado. Antes de finalizar o vídeo, na verdade, eu vou só verificar aqui as inutilizações. Vai estar OK, pronto. Ele já diz aqui as inutilizações que eu fiz nesse software. Agora sim, pessoal. Muito obrigado. Agradeço o pessoal que está assistindo o vídeo aí. Se quem quiser baixar um tutorialzinho com um passo a passo do que eu fiz aqui, eu vou colocar na descrição do vídeo. Curta o vídeo, compartilhe. Tem mais coisa no canal sobre nota eletrônica, sobre empresas, gestão, finanças, softwares grátis. Você vai adorar, tem muito conteúdo lá para quem assiste esse tipo de coisa. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!